Wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gotta make that move. All the neon signs, now they shout to me and you to write a story. Wanna shape the. Inteligente, meu cachorro. Você é muito inteligente, né? Você é muito lindo, né? Tá filmando? Legal, ó, gente. Ó, ó. Gente, esse pinto pode dar uma olhada. Gente. Ah, eu tô aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. Ah, aqui embaixo. Ah, tá. Água suja vai caindo aqui, ó. Ó. Caraca, na moral. Vai caprichar? Você não limpou direito. Por quê? A gente limpou a área do sofá. Não, não tenho. A gente limpou a área do sofá. Tem velocidade, ó. Tem? Ele vai puxando você, né? Ó, o André jogou na água. E depois vai puxando. Cara, fantástico. Gente, que maravilha. Olha, aqui ó, ó. Passadinho de pano. Eu não quero mais outra vida. A água aqui, ó. É uma extratora, né? É. Beijo, fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.